através de um pai da todos esses 405 euros. Esses 405 euros. Thank you.
filmar a estação, mas está um TV à frente. Não, Charlie. O carvoeiro. Thank you.
mais, no social, se está aqui dentro, escuro. Que engraçado. Portanto, também. Da porra, mas caso aqui, né? Esse dia desse lado aqui começava-se a distanciar. Levavam uma ambulância postal e lá naqueles apiadeiros todos, lá os homens dos correios, também entregais. São quantos quilómetros, mais ou menos? 8 ou 9. É de 2. Thank you.